A dupla de vaqueiro aí do CT Rogério Dourado, a dupla mais nova aí. Arthur e Miguel aí, ó. Ó, Arthur e Miguel aí, ó. Arthur e Miguel correndo aí. Olha aí, Arnaldo, olha. Tá vendo aí como é que vão os dois aí, ó? Bora. Aí, já escanteia, vendo? E o outro tá ali, ó, no canto que confere os bois.